tipo mais gordinho, agora não. Então vocês viram a aldeia, não? A Barbeita? Mais um ano, hein? Passou rápido. Bota aqui a cara dele, estava aí, onde está? Ouviste? Os gajos das equipas vão tirar lixo para o chão. Isto tem uma organização este ano, Pereira. Ei! Olha aquele riso, olha, a bicicleta é maior que ele, caralho. Senhor Vereador, o que é que o senhor faz por aqui, por Barbeita? O que é que eu faço aqui por Barbeita? Acima de tudo, mais que participar, é dar nota ao grupo de pessoas que estão a organizar a Ponte Moura Medieval. O município está atento, o município apoia e o município também está atento a todo o esforço que esta grupo de pessoas tem tido para levar a bom porto esta atividade, que é uma tradição histórica, que enobrece Monção, que diferencia Monção e, acima de tudo, que coloca Monção no mapa, no sentido de uma valorização do encontro histórico, que há dois anos esta parte tem tido a sua referência, tem sido a sua importância, e a Associação Buraca da Moura está de parabéns, porque pegou neste ícone moçanense, o valoriza e potencia. O senhor vai participar em quê? Vou participar na caminhada. Mais que a caminhada à presença, porque muitas das vezes muitas pessoas precipitam-se na tomada de decisão, na tomada de opinião que tem acerca de alguns eventos, e só mesmo participando mesmo é que vemos o efeito viral que esta associação conseguiu incutir em todas as outras coletividades. E aqui uma nota importante que quero deixar expressa: a presença aqui de tanta coletividade, a presença aqui de tantas pessoas, a presença aqui dos bombeiros é importante também, a presença aqui da comunicação social, porque eu costumo dizer, pode-se organizar muitas coisas, mas se elas não forem divulgadas, é como se não existissem. E aqui a comunicação social tem um papel preponderante na divulgação e na promoção dos eventos. Está bem? Está ali, vai ali. Oh,
mal, não, pá. Estás a ver mal. Sabes que a chuva veio... Admirável é consigo não ter um fato de treino encarnado todo. Não, não, não estou a ver, estou a ver preto, preto, bora. Vê-se logo a cor, vê-se logo a cor. Quando não dá, ele diz logo que não dá. Era 3 da manhã, já contei. Até o Rocha disse, olha, aquilo que deve ser o grupo do Oliveira. Então você, em vez de ver Alvarinho, vai ver sumo. Essa é boa. Tabaco. Hã? Ou liga. Você deve vir para a aldeia! Pronto, tentados nos valores. Já fiz exames, já tudo não aparece nada. Só que agora quero fazer uma. Obrigado, tchau. Deus.